E aí, pessoal? Vamos lá para o nosso desenho riscado de hoje. E quem será que vai sair disso aqui, hein? Vamos lá. Tá ficando fácil. Quem será que vai sair disso aqui? Vamos lá. Já mataram a charada. É isso aí, é ele mesmo. Quem será que pode ser? É ele mesmo, rapaz. Agora, quem tinha dúvida, agora tem certeza. É o Logan, o Wolverine. Olha aí, no nosso desenho riscado de hoje, ele. O atual saiu meio escuro demais. Vamos lá. Fazer aqui essa parte da roupa, a ombreira. E está saindo aí o nosso Wolverine no desenho riscado de hoje.
E está aí o nosso Wolverine no desenho riscado de hoje. Bem, é isso aí, pessoal. Falou, valeu e até mais. Tchau!